Fala aí, rapaziada, beleza? O Internacional tá muito próximo de acertar a contratação de Thiago Maia para a temporada de 2024. Bora para mais um conteúdo completinho que eu vou te contar tudo sobre o possível novo reforço do Colorado. Eu sou Vinícius Martins e você tá no canal 4 Linhas. O Thiago Maia é um meio-campista de 26 anos, revelado nas categorias de base do Santos, lá em 2014. Mas ele só foi aparecer realmente no profissional na temporada seguinte, em 2015, quando o Dorival chegou no Peixe e colocou ele para atuar ao lado do Renato, um jogador que àquela altura já era muito experiente, jogou no Botafogo, já tinha outra passagem pelo Santos, tinha jogado no Sevilla, na Europa. E aos 18 anos, o Thiago Maia foi titular ao lado do Renato aí nessa equipe do Peixe, do Dorival Júnior, que foi vice-campeão da Copa do Brasil de 2015, acabou perdendo pro Palmeiras. Na temporada seguinte, de 2016, foi de consolidação do Thiago Maia, né? Foi quando ele já vinha de uma temporada muito boa e aí ele acalmou e de fato mostrou seu futebol com um pouco mais de qualidade, novamente ao lado do Renato. E o Santos foi vice-campeão brasileiro de 2016, Palmeiras foi campeão também daquela edição. Só que depois dessas duas boas temporadas, desses dois bons anos que o Thiago Maia teve, ele foi para a Europa, cara. Foi vendido ao Lille da França. Na sua primeira temporada lá na equipe francesa, foi boa, cara. Teve bastante minutos, alguns jogos como titular, conseguiu jogar bem. Na segunda, ele já teve menos jogos, teve mais dificuldade para atuar. E na terceira, ele praticamente nem jogou, tanto que logo saiu para voltar ao futebol brasileiro, dessa vez para jogar no Flamengo. Chegou à equipe rubro-negra em 2020 e chegou com status para ser um reserva tanto de William Arão quanto de Gerson. E ele realmente foi, né? Gerson e Arão fizeram a dupla de volantes titular aí do Flamengo, que foi campeão brasileiro em 2020. Na temporada seguinte, em 2021, a dupla de volante titular do rubro-negro foi o Arão e o Andreas Pereira. Vale a gente destacar também que o Thiago Maia teve uma lesão grave no joelho no fim de 2020, então demorou um certo tempo para retornar para 2021, o que fez ele perder muitas partidas e o que fez também ele ter dificuldade para disputar a posição no time titular. E Andreas Pereira, apesar do erro, né, na final da Copa Libertadores contra o Palmeiras em 2021, as partidas que ele jogou, ele foi muito bem, cara. Foi, se não o principal, um dos principais nomes do Flamengo aí naquele ano. E em 2022 foi talvez a sua, talvez não, com certeza a sua melhor temporada pelo Flamengo, né? Isso porque quando o Dorival Júnior chegou, já no segundo turno do Campeonato Brasileiro, na reta final do ano, ele conseguiu montar um sistema que favorecesse o jogo do Thiago Maia, e não só dele, mas também de outros meio-campistas e do Pedro. Naquela altura, o Bruno Henrique estava lesionado, estava fora da temporada, e o Dorival Júnior optou por colocar um losango no meio-campo para conseguir alocar tanto o Gabigol quanto o Pedro. E o Thiago Maia foi muito privilegiado nesse sistema que o Dorival colocou, né? E aí o Thiago passou a ser o primeiro homem de meio-campo, esse primeiro volante, com o João Gomes um pouco deslocado para o lado esquerdo, o Everton Ribeiro deslocado um pouco mais para o lado direito e o Arrascaeta fazendo a sua função de origem, de fato, como um camisa 10, né? E o Thiago Maia jogou muito nessa temporada, né? Foi peça indiscutível, importantíssima no título da Copa Libertadores e também da Copa do Brasil nesse ano de 2022. Ao todo, o Thiago conquistou 8 títulos pelo Flamengo, 2 ele sendo indiscutível, eu acho que é realmente essa palavra a se falar, os dois que a gente acabou de citar, né? E no ano passado, em 2023, ele acabou perdendo um pouquinho de espaço, apesar de, em números, em quantidade, ter sido a temporada dele no Flamengo com mais partidas disputadas, ele nunca foi um titular realmente indiscutível, né? Tanto que com o Tite, quem terminou a temporada foi Pulgar e Gerson, como dupla de volantes, né? E com o Sampaoli, muitos momentos jogava Pulgar, Gerson, o próprio Alan. Então o Thiago Maia, de fato, nunca foi realmente esse cara que a gente para e pensa, não, esse é o volante titular da equipe. Em 2023, ele nunca foi, tá? Ele tem passagem pelas categorias de base da Seleção Brasileira, Sub-17,
sub-20 também, e foi um atleta campeão olímpico aí com o Brasil em 2016. Como a gente já mostrou para você, o Thiago Maia pode jogar como um primeiro volante de fato, né, como esse primeiro homem de meio-campo, pode jogar ao lado de um outro volante, de um outro meio-campista, mas no Lille, né, ele já atuou um pouco mais aberto, e no Flamengo, cara, em pouquíssimos momentos, mas aconteceu, ele jogou como um ala, né, um lateral esquerdo, um ala realmente. Né, então teve essa responsabilidade, porque de fato ele é um canhoto, né? Então, por ser um atleta com muita mobilidade, já fez essa função, inclusive do Flamengo aí no ano passado, inclusive, né, em 2023. É o meio-campista, cara, que assim, se a gente for olhar para o mapa de calor do atleta em 2022, quando eu citei que ele foi muito importante, né? Principalmente, inclusive, no Brasileirão do segundo turno, mostra que ele preenche o campo todo, né? Percorre o campo todo. Por quê, cara? O Thiago Maia é um atleta muito forte, em fazer coberturas, muito forte nos duelos, tá? É um atleta que também tem essa capacidade de recuperar bolas, não à toa. Alguns números do Thiago Maia no ano de 2023 pelo Flamengo mostram, né, como ele tem uma quantidade muito grande de bolas recuperadas. Teve, né, no ano passado, um acerto no passe também muito bom, uma taxa de assertividade boa. É um meio-campista, cara, com uma capacidade também muito grande de fechar linhas de passe, né? Então, é um volante com uma capacidade de entendimento dos espaços, de entendimento, o momento certo de dar o bote, o momento certo de fechar na linha de marcação, muito grande, não à toa. É um cara que teve passagem no futebol europeu. A gente sabe como principalmente os grandes centros do futebol europeu prezam muito por essa inteligência na hora de tomar, seja qual for a decisão. Então o Thiago Maia é realmente esse atleta. É um volante que tem uma capacidade boa no passe, não na bola longa, assim, não é um atleta que tem uma taxa de assertividade muito grande na bola longa, a gente acabou de mostrar para você. Mas acho que para início de construção ele faz o time andar. É um cara bem intenso assim nos movimentos, então tem uma dinâmica muito grande para dar ritmo para a equipe. Isso é muito importante, não só como foi para o Flamengo, mas muito importante também para o Internacional, né? Porque assim, se a gente for analisar a saída do Johnny e a não vinda do Fernando, que optou por voltar ao Vila Nova, o Fernando que estava no Sevilha, enfim, teve uma história muito bonita no Sevilha. Eu imagino que a vinda do Thiago Maia, eu não enxergo ele sendo reserva da equipe, tá? Agora, eu acho que ele tem a capacidade de novamente ser um primeiro volante, assim como foi aí em 2022 no Flamengo. A Vini, é a sua posição de origem? Não. De origem, realmente, ele é um segundo volante. Tanto que no Santos, quando ele começou em 2015, também em 2016 com o Renato, ele era aquele meio-campista que tinha mais liberdade para chegar ao ataque. Apesar de não ser um cara brilhante tecnicamente, né? Não ser habilidoso assim, mas tinha essa força física, essa capacidade para chegar ao ataque. Mas se a gente for analisar para o elenco do Inter, cara, são jogadores que a grande maioria dos meio-campistas são segundo volantes, né, velho? O próprio Bruno Henrique não é um primeiro volante de origem, apesar de ter atuado em alguns momentos no ano passado. Mas o Depena é um segundo volante, o Arangues é um segundo volante, né? O Alan Patrick é um meia, né? Nem se fala. Então, se a gente for olhar para a posição desse primeiro cara do meio-campo, tem o Gabriel, talvez, né? Mas com qualidade no passe para iniciar a construção e com a dinâmica e com a intensidade com a bola nos pés que o Thiago Maia pode entregar, eu acho que o Inter não tem. E aí, batendo pela milésima vez na tecla, eu imagino que o Coudet possa mudar o sistema do Internacional, talvez trazendo quatro meio-campistas por dentro, né? Talvez um losango ou um 4-1-3-2 com dois atacantes mais enfiados, a vinda do Borré, a vinda do Alário, a permanência do Enner Valencia, três centroavantes de muita qualidade. Imagino que o Coudet esteja, pelo menos em alguns momentos, tentando mudar o sistema. E foi o sistema que ele mais utilizou no Atlético Mineiro, na sua primeira passagem pelo Inter, no Rosário, no Celta, enfim, onde o sistema de jogo que o Coudet se sente mais confortável em colocar para jogar. Então, acho que o Thiago tem tudo para agregar, tem tudo para ajudar bastante. Pode ser esse segundo cara de meio-campo, mas eu tô com aquele feeling, com aquele sentimento realmente. Não é opinião, não é informação e nem análise, é opinião mesmo. É um feeling realmente de que o Thiago deve fazer essa primeira opção de meio-campo. Imagino também que o Coudet deva mudar o sistema. Claro que o Bruno Henrique pode ser esse primeiro cara, mas o Thiago também tem essa capacidade, já mostrou inclusive no Flamengo na temporada retrasada. Beleza, rapaziada? Não é um. Não, é um volante que chega
vou dizer em baixa, né? Mas divide opiniões assim de torcedores flamenguistas, né? Alguns gostam, outros não. Alguns falam que ele, na gíria aí das pessoas, que é bagre, outros falam que é um injustiçado, enfim. A minha opinião, que não é nem muito para cima, nem muito para baixo. É um bom jogador que, a depender do contexto, a depender do cenário, pode ajudar bastante. E eu acho que ele vai ajudar muito nessa equipe do Coudet se essa contratação se concretizar. E aí, concorda comigo? Manda aí nos comentários. Muito obrigado pela audiência, um grande abraço e até a próxima.